Oxi. E Vita? Pisar em bosta aqui, vó. Veja, Galita, como tá. Tá gravando. Tá? É. Eu tomei, viu? Boa tarde, minha gente. Mas vai tomar Agora estou aqui na fazenda, aqui no terreno de carro, né? Olhando as vacas e do meu menino. A gente veio passar São João na casa de Zelândia, de Resneto. E agora a gente veio para aqui, buscar uma lenha para fazer carvão. Olha, tá os gadinhos dele. Jesus Cristo abençoe, que Deus poder que esteja bem feliz. Em nome de Jesus, e multiplique o dobro. Em nome de Jesus. Sabe o quê? Esse perereca aqui parece que ele é brabo. É não. Ele tá olhando pra gente. Oi? Não vai não, meu filho. Você tá tudo de brabo, sai daí. Cadê, Brenda? Teu canal, Brenda, tá gravando. Eu assisto o canal. Um minuto, que coisa tão linda. Ô, gente, como é bonito, maravilhoso por aqui, ó. Tudo verdinho. Tudo verdinho, olha. Vendo? Esses animais é do meu menino. Que Deus abençoe tudinho. Aqui é meu velho, tá chegando aqui perto de mim. Ali é meu genro, oi. É. Minhas filhas, minha neta Eliane, minhas duas netas e meu netinho. Aquele de preto, quem é? Meu Beto. Tudo por aqui. Mas é muito pequenininho esse bezerro, meu. Não é bom. Meu Deus. Então tá gravando. Eita, tombo da mulher pra eles carregar essa lenha. Quem? Os meninos. É Rambo. Coitado deles. Apoiei, esse bezerrinho é muito pequenininho. Ele é anão, é? As Vitória Régia, sabe, vó? Vitória Régia? Não, que é isso? Ai, na água. Que é aquelas que parecem um laguinho. E é? É, que nasce aquelas flores roxas assim, bem grandes na água. Você quer tá ficando Né, bom tia? agora, filho? É ela mesmo. Vitória Régia. Você quer tá ficando bom agora. Ah. Elas são todas espinhosas por baixo. Virou Mateu, É? deu bom assim. Vai pra lá. Eu vou filmar me carregando a lenha. Mas eu tô namorando esse Deus desse bezerrinho. Tá namorando? Sim, Ah, olha. Aqui que a vaca não tá gostando muito bem não, viu? tchau, galera. Minha gente não sabe, nem tem mais cavoeira aqui. Mas vai. Não fica bom, vem pra cá fazer. Passou mais dor? Não é do nada, né? Tem que me enterrar. Oi, nós ficou ali embaixo da carimburana, fica ali embaixo da carimburana. Bora, oxe, eles me buscaram mais. Olha, faça assim, olha. Faça assim, olha. Tem que enterrar aqui dentro. Mas tem que fazer pra ir. Você não fez exercício hoje? Eles me buscaram mais, não? Não vai dar perna. Depois na última a gente leva cada cá um pau. Vai filmando ele seco de ladeira. Trouxe. Olha, Beto, filma tu trabalhando. Anda. Uhum. Agora é a vez de Zé. Tem não, viu? Achei que Vai tem internação. Oi? Tá ajudando, Breno? Olha o cocô, não falta não pisar. Tu tá ajudando, meu filho? Olha o meu carregando aqui. Lenha pra fazer fogueira, pra comer milho assado. Caramba, mano. Que foi, Zé? Essa cara maneiro, pô. Vai. Meu Deus do céu, até o bebê de vovô tá carregando lenha. A hora mas é burro, não. Cuidado, meu filho. Ô, meu filho, aquela lavrada ou amarela? A lavrada. Cuidado pra você não se furar, viu? Do jeito dela, né? Ainda bem que tio tá protegido com dois bonés, né? Ô, meu Jesus Cristo. Não é assim não, vovô. Eu levo assim. Eu levo assim. Ô, meu Deus do céu, que meu filho é trabalhador, neto de vovó. Filma eles ali, ó. Bonitinho. Olha lá vai meu. Ó os dois, mãe. Vai filmar os dois, ele carregando um negócio pesado, né? Quem? Bete. Vai lá. Eles vão aguentar.
Eita, gente, olha o bicho carregando os touros aí. Vamos ver qual é o machão agora. Oxi, ele deixou isso aqui porque tá cheio de formiga. Ah, e ele deixa. Bota essa porra aqui, bota aqui em cima. E pega o outro. Bota ele cruzado. Tá cheio de formiga, ó. Não, bota ele cruzado aqui. Bota ele assim pra trás. Ele não vai não, Zé, que tem um calculo no meio, Zé. É? Não vai não. Tu não vai não, depois tu tá com o teu colo. Não, só tem É, meu filho, é. crescendo. Depois você tá com a coluna doendo. É, Vai visão. aqui. Vai-te embora. Logo na cabeça. Eu quero que é formiga. Aí é melhor tu deixar isso, não? É, Não, ele vai. mas meu Deus do céu. Vai. Desce Eu vou jogando ele, ele vai. desce Eu vou uma jogando bolsa ele, velha vai. pra coisa. Joga ele, velho. Eita. Bora. Vai pegar mais não, né? Não sei. Acabou. Tem um ali ainda. Olha, ele vem correndo na frente Essa com é de aquele vó. pau que o Beto vai levando. Tá preto de formiga. É por isso que ele vai correndo. Bonito se a formiga sair Ela tudo. soltou no chão quando aguentou. Ô tia, bonito se a formiga sair tudo no caminhão pra gente ver ainda. É. Vai botar aqui atrás, vai na Dá um freio, vai não fazer outro, né? Ah, eita, meu Deus. Tá cansado, minha vovó? Tá mesmo, meu amor. É isso, pai. Não é um saco pra... Isso é um saco, não. Isso é uma calça. É, não tem que abrir velho. É um saco? Não é um saco, não. Calça. Calça. É um saco. Chegou lá não, Beto. Aí derrubaço. Não, cheguei. Thaís é a dona de ajeitar, é? Oi? Cagaça aqui não. Cagaça aqui não. Sim, cuidado não, tiver merda aí não. Ah, não disse outubro. Pisou na bosta, meu filho. Ô, Breno. Ô, Breno, passa no Tá, mato. pisei na brosta. Depois leva ali, pai. E no roçado ali. Ah, pro jacaré pegar tempo. Fala com uma graça dessa. Ah, pisei na bosta. Então pisei na bosta. Olha como ficou aqui. Ô, me desceu uma coisa desse tamanho carregando lenha. Ô, Jesus. É, vida de fazendeiro, Breno. Então a gente ficou lá recebendo as lenhas, olha. Vai. É, Thaís tá lá, embalando a lenha. Ficar aqui mesmo, ó, ficar pra lá e pra cá. Ela é contadora. Tá lindo. Mas quem tá pra lá e pra cá é vocês, né? A gente... Mas ela. Quem tá aí? Ela disse foi? Olha, isso é um pé de pé, né, Eu pai? tirava um pouquinho a foto assim quando eu era É. pequena. Pé de pé, esse de cascada ali, né? Que não tem folha, né? Uma vez no sítio tinha essas pedras. Aqui também tá isso. Eu gosto só aquele botinho branco em cima do carro. Qual era a aroeira roxa? Qual era a aroeira? Diga assim, quero me afundir. Aonde? Porra, esse é isso. Não tava filmando lá. Ali. Eu tava ali, mas... Beto disse que ali tinha formiga. Acabou? Bora embora? Eita, mas Beto, vamos no roçado. Eita, a gente vai no roçado. Que roçado? O dele. Puxa lá dentro daquele... Mata ali uns dois betos. Vamos embora. Pô, vem. Vem aqui, moço. Não, dentro desse manhã não. Daí, Ele vai, que ele disse que a gente ia. Deixa aí, vamos sair pra pegar. Olha, agora a gente for enrolando. Aqui ainda não, boa. Cadê José? Vai esperar não? Ô, Beto, foi essa pessoa que tá vermelho. Carregando a linha. Formiga. Oxi, fechar? Espera Zé, rapaz. Painho. Vó, a boi tá olhando pra senhora, viu? Aí, eu não mexe não, isso é mais vergonha do que essa que é mansa Cadê dele. você, mamãe? Cadê você? Só tem esse daqui, né? Cadê você, vovô? Cadê? Vai, Fui. Cadê, pretinha? Ô, pretinha, cadê? O nome dela não Meu nome dela. Ah, ele já veio. Meu nome dela. Essa aqui era capaz de passar de pisar eu tava botando primeiro. A amarelinha. Qual é o nome das vacas, né? Você botou? Mini boi. Olha, ela só falta abrir as É, as flores. Estrelinho. Estrelinho. Marronzinho. Bordada. Aí tudo. Eu gravei. Um rio de água. É né, pra ele gravar. Um rio de água. Olha a água aqui, vi. Breno agora falou com a graça. Grava um minuto. Ajuda a avó aí, ó. Hã? Ajuda a avó aí a passar aí. Olha aí, ó. Ah, um minador aqui. Um rio de água. Oxi, vó. Ele tava assim, não, eu tava essa água assim. É, Pô, lá na...
Só tem dessa aqui. Aí a gente foi tomar banho em barreiro. Foi tomar banho em barreiro. Meu filho, não faça isso não, isso é água pra beber. Aí tava jogando bola lá na rede. Já vi ele na carreira. Cuidado, olha a lama aqui. Olha o lodo aqui, ó. Na terra da beiba. Tá descendo a água todinha daqui do coisa pra cá. É. Gravando. Ó, pra você tá aqui com as bichinhas com a formiga pegando o pezinho dela. O que, menino? De novo. Formiga de novo. Oh, meu Jesus. Aí vai cair. Mas não, coisa não. Vai aqui. Vou ver se vai cair o meu ou o teu. O meu. Onde foi que o Beto vai plantar esse negócio? Vai cair aqui. Poxa, eu pensei que vocês iam ficar hoje à noite, ó. Vai fazer o quê? E amanhã um dia. Nós trabalhamos amanhã, mãe. Oh, Peraí. nós tá indo no roçado de Beto. Não, eu vou fazer essa rolê todinha aqui agora. Vou botar isso aqui tudo de novo. Bora. Não, é não. Bora. Só tem mato igual. Vamos... Eita, bexiga. Eu vou fazer esse retorno todo e depois botar isso aqui tudo de novo. Às vezes é mais. Bora, meu filho, bora. Eu não tô adequada, não. Ah, meu filho, terminei isso aí só não, pô. É já sabe. É bem a puteira aqui, gente. Por que, Beto? Vai escurecer e a gente tá aqui. Atrás desse milho de Beto não tem milho. É só os pés. Eu acho que ele tá fazendo isso porque ele tá fechando as porteiras, José. Aí ele tá fazendo assim. Ó, gente, Que trabalho. nós vai essa turma pro roçado de Beto. Vai buscar milho e passar na fogueira. Olha, Francis, não levanta não, dobra aí direito. Ele disse que tem muito milho. Tem, Aí vai tudinho, ó. tem milho. Tem um milho, só não tem as espigas. Mas o milho ele não tá mentindo, tá falando a verdade. Não tem nada, mãe. A gente... Oi? Eita, tá um mato da mulher pra Beto trabalhar, menino. O cercado é grande. Ixi, ele tomar conta. Dá conta disso tudinho. É melhor a gente não. Ei, A José tá correndo, pulando, ó. bora, bora. Bora acompanhar ele. Jesus te livra a gente, pai. É melhor ir correndo do que ir andando. É correndo mesmo. Vem por aqui que aqui tá menor. Eu falei, ó. Tirando os espinhos, Mas também não tem. tirando os anjos pra conseguir lutar. Deus vai na frente, abrindo o caminho, quebrando as correntes. A gente vai por ali, ó. Pra chegar mais perto. É. Chega no caminhão. Meu Deus. Eu já me arrependi. E eu trouxe meu violão. Foi. Ela botou tocando de da roça. Tira todos os insetos, Jesus. Tem não, é? Embora. Não, mãe. É não, mãe. É não. Não! Eu não tô vendo isso. Jesus. Eu não escutou que isso é mesmo. Não, não tô vendo um negócio desse meu irmão. Pai, não, mãe. Tira, papai, todo mal da frente. Foi a hora da acendendo maligno. Todos os insetos, papai. Leva nós na santa paz. Vamos lá chegar no roçado de Beto. Um roçado. Eu vou chamar isso de roçado. Ai, Senhor, tô cansada. Ele plantou uma semente ontem. Só tem um pé. Ô, Breninho. Não. Eu não sabia que seu roçado tava assim, Breninho. Só tem o broto. Eita, lugar longe da bexiga, menino. Onde tá o caminho? Oi? Olha pra ali, mãe. Vai lá, mãe, gravar o milho dele. Ai, meu Deus. O milho. Olha, menina, olha aqui. Ainda vai ter um chu, ó. Bora, rota. Botar não, que eu vou lá olhar. Ai, só olha. Eu trazer vocês aqui pra ver se nasceu. Foi, que ele tava com medo de ir sozinho. O milho tá na força da terra. Tá bem safado.
Ô, Beto, tem nada aqui não, Beto. Não, viu? Olha, você nasceu, mano. Tem um capim só. Minha gente, olha aqui o roçado dele, ó. Olha. Olha. Olha que buticaiana. Ai, pai. Ai. Bora, meninas, bora. Foi capim que ela plantou, ó. E plantou o milho não nasceu. Tá nascendo? Ai, velho, tô cansado. Oi. Tem uma pausazinha, viu? Ah, tô dando. Era pra estar descansando. Olha o Ai. Chico, aquele Chico na carreira atrás da gente. Ai, gente. Aonde foi que Bebe botou a gente? E a pobrezinha de Tainá, tá, como é? Da Galeguinha. Olha lá, vamos ir lá na frente, ó. É não, menino. Eu não acredito. Se tivesse a gente andar tudo isso, pra ver um negócio desse não. Jesus. Livra, meu pai, todos nós. E também que não pega a chuva aqui pra chegar no carro. Olha o carro onde ficou. Não sei se dá pra vocês verem, dá não. Não tá longe. Água, Mas tá, ó, vamos pra Ilha Azul lá, né? passa por aqui, ó. Deixa eu ver. Olha, o menino pisou. Isso é, homem. Cai, já pisou. Atolou? Cuidado. Pega nesse negócio que aqui, ó. O Beto merece o quê? Não, ela tava lá no carro. Já tinha ido embora. Ai, e aquela rua. E vai vir chuva. Aquela rua vai pegar a gente. E o homem é assim. Cuidado, menino. Pega na tua mão, teu pai, velho. Pega espinho, voltando. Como é que eu volto agora? Pega na mão dele pra ele não enganchar o pé, que ele enganchou ali, pra não cair. Olha, cadê o saco? Vocês disseram o saco não foi pra tirar um milhão. O Beto fala sério, Beto. Ai, Isso é uma covardia da poxa, Beto. olha, gente, o milhinho dele. Olha o roçado aí. Olha o roçadinho Não, dele. Beto, faz na... Seu menino Tá vendo? sabia aí. Não sabia não. Faz um negócio. Olha, o milhinho tudo bonitinho, ó, tudo nascidinho. Esse caminhão Tá vendo? Bora, você vai levar uma chuva ali. Olha como tá bonitinho o menino dele. Aí filma ele mentindo. Ano que vem a gente vem. E Ele tá mentindo. na fé de Deus. É, eu vou, pensei que ia mesmo que ia botar espiga. Olha. Ele ia levar esse tipo pra gente assar. Olha o roçadinho dele. Ele tá saindo. Bora com fé em Deus que a chuva vem ali. Agora, né, Bruno? Se chover, lascou. Vixe, Esse capim pega. Pega o quê? Quando meu filho vai chegar a chuva ali, eu vou molhar. Né? Eu não posso. Ele foi embora, deixa tu atrás só. Enganchou o pé, né? Eu já tô cansada, né? Geralmente ia sair do chão. Olha, todo quando tem um limpeirinho de milho aqui. Todo também vai lucrar bom. Olha que novo. É. Tá vendo? Olha. Olha o menino dele aqui novo. Olha, vendo? Pelo menos teve coragem de plantar. O milhinho. O que foi, Helene? Não, velho. É o menino dele? Tá bonitinho. Vai dar tudinho. Ô, pai, não é pra ali não, pra gente aqui não. E eu sei. Achei das plantinhas de pé. Ô, Beto. Esse aqui eu plantei tudinho, ele morreu no passado tudinho. Não era botar esse plantado de macaxeira. Tá bom, pai. Você tá fumando o que mais? Que mano? A gente sofrendo, né? Sofrendo aqui. Eu acho bom vocês sofrendo. A Maria, vai. Eu também tô sofrendo, minha filha. Por onde? Por aí ou por aqui? Ô, José, por aqui. Isso aqui é mata, Bahia. Ai, Jesus. Tira todos os insetos da frente, papai. Ai, meu Deus. Meu Deus. Tá lá, eu vou trocar. Fica do próximo. Não tava com mulher que tudo não. Bora, minhas filhas. Ah, tô cansada. Olha, aquele pé de jabuticaba ali. Bota tanto Cuidado pra jabuticaba. gente ficar Tanto andando jabuticaba. muito, não. Senhor, vai Não é, levar menino? todo mal. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus, nunca mais. Que sandália no capim dele. E eu disse aí que eu não ia andar aqui nunca. Vai, vó. Teu pai, meu filho, teu avô. Vai, vó.
Avô não pode correr não. Porra. Olha pra aí, que luz dá. Se eu der uma copa, você corre. Eu quero ver como é que o pastor vai ter esse arame. Ainda não errado. Foi o percurso que a gente fez. Oi. Não. Olha, ainda é por aqui, rodeou. Vai. Pô, ela passou aqui, passando daquelas vacas. Subimos, descemos de novo. Por aqui, meu filho. O senhor passa aqui mesmo. Oi. Tá aqui, olha. Chegue, meu filho. Chega, meu filho. A gente vai se embora, quem sabe. Vai-se embora. Eita. Negocinho, né? Moleque. Fiquei todo me tremendo. Ô, meu filho, às vezes... O mato prendeu para ele. Ô, o capim esse... Anda mais ligeiro, né? O quê? Quando eu escutei o negócio correndo no capim. Minha Rapaz, foi cobra. Treme todinha, tô me tremendo ainda. Foi cobra. Não foi não, mãe? Oxe, foi nada. Olha, vai os capinhos, já não fica arrastando o pé não. Meu ficar. Essa cimentinha do... Jesus que livra a gente. Beto não vem por aqui ver a pé não, né? Solto não, né? Vem de bota. Vem de bota, né? Eu tô dizendo, um negocinho chato. Essa cimento A gente tá no habitat natural dela, depois da gente. Tá. Beto, mola essas cachorras. Nunca mais na minha vida eu vou ficar. Levanta. Aí. Ó, passa uma perna. Não demora muito não, Pronto, aí vai. deu lasca mesmo. Peraí, a gente vai. Deixa eu passar aqui. Vai, Vou chamar pra perto que não faça mesmo. As pernas não deixam da curva. Coitado do povo do meu velho. Pode vir, tá não. As pernas que não dá curva. Aqui é roda. Ô, mãe, enganchou aqui. Pronto. Quem não chupa? É, deixa de passar aqui. Vai passar ali. Ó. Passa. Olha, irmão, Caixinha. Meu povo e minha pova. Diga lá, tá. Nós povamos. Ai, Eu vou levar uns disquinhos lá pra casa. Pra vocês. Esse é minha filha, foi. e foi? Eu vou levar. Vou botar isso, que a gente tem filho. Eita, bu de caiano. Essa é a planta que mais se localiza, porque ela consegue vir de um lugar pra outro. O quê? Essa planta que tá aí, porque ela ajuda. Jesus. Na prova da minha escola, qual é a planta que mais consegue se locomover? Aqui eu vou ter... Aqui eu vou terminando em nome de Jesus. Não, deixa eu botar um minuto que eu termino. Ai, cansei. Cansei de andar. Um banana não deixa, não vai ficar, Beto. Não, não, isso embora. Não é. Dorme pra onde? Vou trabalhar amanhã. Ai, Jesus, estamos chegando. Todo sofrimento que nós passou nesse mato, andando, que cansei, tô cansado. Nós estamos chegando no carro. Olha os meninos aí fazendo a fogueira, gente. Olha a fogueira. Olha a fogueira que eu estou fazendo aqui. Uma barrinha de chocolate que eu quero fazer chocolate quente. É, para quem que pode comer é bom demais. Eu não posso. Só faço ver. Olha lá, meu velho. A confiança. E quem vai confiar em José? Ai, Jesus. Ai, José, vai, tá bom. Tem medo, pô. Uma mão que não tem de ver um braço que não vê um relógio de pré. Poxa, tudo ali que vocês carregaram só deu essa. Só deu essa, não. Tem muito. Uma fogueira de 5 metros dessa, vocês estão reclamando. Oxi. Não, eu vi tudo ali carregando. É, mas tira o óleo do carro, Fosse mais, tinha dá um lá, banho. falta. Oi? Eu era acostumado a fazer fogueira lá no Rio Henrique, não estava pegando fogueira. Era zero.
Mas se tivesse o próximo, né? Pra cobrir era. Alunas, porque se chover, tu aí nega. Eu tenho lá, vou colocar lá. Já acabou, nega? Eu enchi aquela garrafinha. Tem lona, né? Lona? E eu vou botar pra botar na... botar ali pra ele ficar mais... É pra vir cedo, vir meia-noite. Pega. Mas eu não tenho um caminho de estar ali. Mas você está embora. Cima daquela coberta ali. Pega a coberta dela, né? Vou deixar vocês. Isso aí é melhor tirar essas varas assim que fizer essa coisa, a fogueira. Ela pega mais rápido. Não, aqui depois, ó. Depois eu tiro aqui, faço um pouco embaixo aqui e acabou. Não é alguém que é pra tocar. Ah, agora é alguém E ainda vai um pouco de outra vez. Nada. Eita, mentira da freve. Amanhã eu vou plantar ele, vou plantar minha maninha. Amanhã. Essa é a mentira cabeluda, viu? Vamos, para de gravar. Amanhã. É a mentira cabeluda, a mentira de LN. Tem que ser gravado. Essa batata vai fazer da forma que só. Olha, aqui tá fazendo frio de 45 graus. Oxi. Põe por dia, vai tomar noite. Ah, é. Hoje está fazendo frio, 45 graus. Não é muito não, não é muito não. Sério, mãe? Oi? 45 graus quente, frio. É. 45 é quente. Já tava pegando fogo. Ah, meu Deus, o povo tá mangando de mim. Pô, de coitada, a mulher não sabe nem o que é frio. A temperatura... Beto, cadê Breno? Tá no mínimo 0,5 graus. Tá uns 18 graus. Pronto, é isso, gente. Eu não sei eu não sei nem quantas temperaturas é. E eles que me ensinaram, tá errado. Não, é assim mesmo. Tá fazendo muito frio. 17 graus. Oxe. É frio, não é brinquedo não. Realmente também quis, filho. Tirou a blusa, ficou com a outra. Tá com as duas blusas ainda. Já foi. Tu tava com calor lá no carro. Sim, mas Que nem outra espinha. Passarinho, né? É. Não sei aqui. Fala aí, passarinho. Eu vou fazer uma casinha de passarinho ali pra ficar comida. Eu vou passar muito amarelo. Eita passarinho, vou fazer uma casinha ali com botando A chorra dormindo fazendo as fogueiras deles, ó. Pra comer milho assado na fogueira. tá sem amarrar. Aí foi pra câmera, eles ficam botando. Aí Tá sem amarrar a fogueira. Não! Essa fogueira pra queimar ou pra guardar? Porque tá tudo coisado aí. Aqui, você bota o pé aqui Ela não vai correr não, vice. Ela não vai correr não, vice. Criança. Ser humano é. Brasil não é desse jeito, não. o mergulho foi embora, Rafa, hein? Tu tá tentando ver que ele tava por aqui ainda. O mergulho é muito danado. Depois disse, não, eu vou... Ô, Breno, toma água, meu amor. Bora. Aí ela voa, fala... Agora, tio! Tá vendo, meu filho? Tá vendo? Essa é violenta. Se a abelha ele voa, a casa não é. A beia voa, mas essa casa quebrada. Vai. Não funciona, né? Vai lá, vai voar, cuidado pra pegar o senhor. Sai daí, senhor. Vai, Não é quem voa ainda. Ele voa.
Esse a pessoa tem que acender na mão e jogar. Ela faz assim, ó. Aí ele voa. Vai, rapaz. É sério, me dê. Me dê uma coisa. Agora joga pro lado de lá, né? Não, vai jogar passeando. Quem sabe? Quem sabe joga aí. Pegar primeiro pra tu jogar. Ela de pegar, viu? Não. Eu já tô minha. Quando ela pegar, olha. Tá com medo dele. Tá bom? Tio aqui, ele vai rodar. Ele roda. Eita moleque, tá. Oxente, ele gosta. O Marcinho naquele jogadinho. O Marcinho, ele fazia. Olha ali. É só pra o coisa, tio. Olha. Isso, Breno. Olha. Tá fazendo errado, velho. Pega outro, tio. Assim como tá. Olha. Ele vai cair, ó. Cuidado, Breno. Vai, Breno, senta aí. Vai, olha pra cá, Breno. Não, pra cima de mim não, né? Vai. Pega outro. É. Breno. Já? Mas papai, isso. Vai, pai. Vai, pai, vai. É um cafezinho. Eu vim filmar só. É ruim. Vai filmar aqui a explotação de seu... Seu... Qual? Ah, aqui, ó. Os leirãozinhos, ó. Tem bastante cebolinha. Isso é tudo pé de pimenta ou de coisa? Aí é pimentão, filho. Leirão de seu Mané. Eu ainda fio o café forte. Bota uma água lá. Não? Tá bom. Umas florzinhas do jirimu. Tá quase boa. É, Ivan? É. Exatamente. Churrasqueiro tem que ser assim. É pra que churrasqueira chique? E vale a carne assada. É, com certeza, meu filho. Que vale a carne no bucho. Toma, vovô. Toma. Vai passar onde no Globo Rural? Ih, animal, é. Aqui, vovô, aqui, Por ó. força, amanhã. No Olha, chão, aqui, ó, amanhã. Aqui, ó. Toma. Joga aí, vai. Não no fogo Não no fogo não, viu? Aí, Volta aqui, ó. Toma. Joga, vovô, aí. Eita, essa foi longe. Toma. Toma lá. Joga aqui, vai. Eu sou laxava. É, joga. Toma. Eu sou laxava. Aqui, ó, toma. Joga esse logo, um só. Aqui, pai, joga aqui, ó. Aqui. Não joga meu pé, não. Com força, vovô. Toma. Toma. Tá molhado. Toma com força aqui, ó. Joga com força. Força. Com força, amanhã.
Vai. Não, não. Doidão. Joga, vai. Isso, meu amor. É, tirou o medo, que eu tava com medo. Vai. E foi. Tem dois. Bota. Vai, joga. Com Com força. força, velho. Não, eu. Que isso? E Olha. Que isso, Vamos, pai? vai. aí, Joga. eu vou jogar forte. Não, aqui, Joga aqui, fora. aqui, vovô, aqui, ó. Vai. Isso. Mas não apertou o botão, né, manhã? Não tem vovô. Uma boa eu tô aqui. Vovô gosta, joga nele. Toma, joga. Jogar aqui. É, com força. Com Com força. força, amanhã. Vai pra cá, pra não Vai, vovô, bater. com força. Vai, Vai. força, com Com força. força. Ó. Do jeito que estourou. É. Tome. Acabou. Tem mais lá, olha lá a caixa lá.